Você pode ser muito forte como eu, mas vou te falar que uma alavanca é vida. Se liga só, pneumática, o que é mais gostoso ainda. Folga de rolamento e batente, a gente consegue pegar com ela. E folga lateral, axial, terminal, pivô, bucha de bandeja. Ela amplia aquele modelo padrão de folga, né? Manual, que a gente faz aqui é muito limitado. Com ela, você amplia no mínimo em 10 vezes, né? Mano do Bem céu, mais fácil. você encontra coisa que nem existia aí. Você zera a caixa de ponta a ponta. Chacoalhando na mão, não dá para ver o problema na caixa de direção. Chacoalhou com essa alavanca aqui que multiplica a sua força, você vai ter um diagnóstico muito mais preciso. O prejuízo de um erro diagnóstico pode custar muito mais caro do que o custo da ferramenta. Então, faça esse investimento. Eu adorei, super indico para vocês.